Olha só, nós estamos com a Cláudia aqui na Tideli e hoje está acontecendo uma manhã super agradável aqui. Tudo bem, Cláudia? Tudo bem, Val. Fala um pouquinho, o que está acontecendo aqui? Então, hoje nós fizemos um evento diferente para poucas clientes da Leto de Casa, que é uma loja que vende Trussardi aqui em Foz. E nos propuseram uma parceria que eu achei no início muito estranha, né? Porque eu disse, uma cama na Tideli não vai casar muito. E aí elas disseram, não, mas fica legal em função das cores. E aí foi assim, trouxemos a cama lá da Sierra e hoje quando eu cheguei aqui já estava montada. E no final casou mesmo, porque eles usaram uma roupa de cama bem tropical, acho que ficou super bonita. E veio o Fábio de São Paulo, porque ele faz todas as produções para os catálogos. Então ele vai fazer um bate-papo, vai explicar um pouco da confecção dos fios, um pouco das cores, da mistura das cores. É. Mas olha, foram muito felizes, porque essa cama, e eu conversei com o Fábio agora há pouco, remete a conforto, a aconchego. Os seus produtos é isso, a pessoa fica na área externa, relaxada, à vontade, você tem balanço, você tem peças que vão nessa linha. Tudo bem, um fica no quarto com conforto, o outro fica na área externa. E aliás, aqui eu também queria aproveitar para falar um pouquinho. Você está com umas peças aqui que eu conversei com o Fernando a última vez, que ele falou que vocês se prepararam para o final de ano, compraram algumas peças porque não dá mais para fazer pedido. Então, as peças que tem aqui, por exemplo, tem duas painhas ali no marrom, que são maravilhosas. Você viu, essas são novas. Uhum. É, nós compramos bastante coisa para ter em estoque, porque como demora muito a fazer pedido e agora as fábricas já encerraram, então nós temos bastante coisa. Muita coisa eu guardei para ter um espaço mais descontraído aqui, mas está saindo super bem, estou muito feliz. Olha, eu também, toda vez que eu venho aqui eu sou feliz, né? Num espaço desse é difícil a pessoa não ser feliz. Então você que está assistindo o programa, você pode conferir tudo isso ao vivo e a cores aqui na loja, até porque tem muitas peças novas e tudo que tem aqui você pode pegar e levar para casa em função do que a Cláudia falou. Agora não é mais possível fazer pedido. Parabéns, sucesso, a loja está belíssima, seu evento também, gente bonita, alegre, bem vestida. Obrigada, Val, você é sempre muito bem-vindo. Olha só, nós estamos aqui com a Giane e a Mônica, que são da Leto de Casa e fizeram uma parceria hoje aqui na Tideli e deixaram o espaço ainda mais bonito e mais aconchegante. Eu queria que você me falasse um pouquinho dessa parceria, como é que surgiu essa ideia? Então, a ideia era fazer um evento verão e a gente uniu-se à Tideli, porque a Tideli é super verão, né? E para mostrar esses novos lançamentos da nossa marca, né? Carro-chefe que é Trussardi, esses novos lançamentos verão Trussardi junto, ambientado aí com o Tideli. E eu sei que esses novos lançamentos, inclusive além das camas, desses produtos que enchem os olhos, a Trussardi lançou uma linha de pijama e uma linha de toalha, uma coisa à praia, tá indo nessa linha, é isso mesmo? É isso mesmo. A Trussardi, ela já trabalha com a linha de cama há bastante tempo. E aí, para trazer mais um aconchego para o homem e para a mulher, a gente tem a linha de pijamas e a gente tem agora saídas de praia, cafta, lenço, tudo inspirado na Itália. Então, assim, é uma coleção muito linda que a gente vai desfilar hoje aqui para você. Ah, ainda tem desfile. E tudo isso já está à disposição das pessoas que procurarem a loja? Já está disponível, sim. Eu sei que vocês trouxeram um convidado especial também. Quem é ele? Super especial. Fábio Tombolato. Ele é um visual merchandising maravilhoso. Trabalha com a parte de enxovais, né? Então, ele é especialista nessa área. Ele fez a montagem da cama, que está linda para a gente hoje. E ele faz todas as montagens dos catálogos da Trussardi. De vez em quando ele aparece na loja para dar um realce. Com certeza. Só nós estamos aqui com o Fábio, que ele trabalha para uma das grandes empresas do país, que é a Trussardi, fazendo visual merchandising. Na verdade, ele trabalha com visual merchandising, está aqui em Foz do Iguaçu hoje, fazendo um trabalho com a Leto de Casa. Tudo bem? Tudo bem. Fábio, me fala como é esse trabalho de visual merchandising, como é fazer isso com roupa de cama. Então, é muito gostoso. Uhum.
representar uma marca tão legal hoje. Uhum. E dar essas características para as camas, dessas camas dos sonhos, compondo com travesseiros, compondo como as pessoas poderiam usar em casa. Isso é bem legal. Na verdade é um visual de sonhos, né? Porque eu olho aquilo, eu tenho desejo. Na verdade o seu trabalho é encantar as pessoas, ter desejo de adquirir aquela cama, que com a roupa é mais comum, mas com a roupa de cama, no seu trabalho faz toda a diferença. Faz, faz. As pessoas, elas hoje, como trabalham o dia todo, elas querem chegar em casa e serem recebidas, né? Pela cama, pelo aconchego. E me fala uma coisa, eu sei que você, o visual merchandise das produções para catálogo e mesmo para as lojas da Trussard, é você que é o responsável? Eu sou responsável pela parte visual, tudo aquilo que vai para foto, como a gente vai montar, tem uma equipe muito boa, profissionais excepcionais com isso, e o meu trabalho é mais esse pontual, dos detalhes das camas, as passadorias, deixar as coisas bem alinhadas. E é esse trabalho que você está desenvolvendo com a Letute aqui em Foz do Iguaçu, e hoje você vai fazer uma palestra, alguma coisa aqui, falar como uma pessoa pode deixar a sua cama mais bonita? Isso, isso. Hoje eu vou dar algumas dicas de como deixar a cama bonita em casa. E como é fazer esse trabalho para você? É prazeroso? Da onde vem esse desejo? Muito, muito prazeroso poder conhecer pessoas. Eu acho que o meu trabalho é uma desculpa para conhecer pessoas. Olha, mas é uma desculpa maravilhosa, né? E deixa a casa super bonita e principalmente a cama super aconchegante. Parabéns e sucesso no seu trabalho. Obrigado. Sucesso para você também. Manhã deliciosa, vendo todas as novidades em cama, mesa e também linha praia que a Trussard está lançando e com os móveis aqui da Tidelli, que isso ela já está familiarizada. Tudo bem? Sim, tudo jóia, e você, Val? Tudo. Como é que é ver essa mistura aqui, uma cama no meio da loja? Então, eu achei muito legal a ideia das duas empresas de se unirem e mostrar, porque a Tidelli tem essa coisa natural, né? Tudo de área externa. E a Leito de Casa está vindo com essa, com a Trussard, com essa proposta mais natural, né? Com os lençóis naturais, com toalhas. Então, acho que tem tudo a ver um com o outro e para a gente aprender também, né? Sobre isso, essa parte de enxoval. Isso que eu achei interessante, né? Sobre essa pequena palestra, digamos, que vai ter aqui, explicando da importância de montar e da beleza e do aconchego. Acho que tudo pega pelo aconchego, é por aí? Eu acho. Acho que é o bem-estar hoje, né? Você quer estar bem e eu acho que isso vai combinar bem os dois. E a Tidelli, como é que é pra você? Como é que tá sendo os seus projetos? Ah, eu tô colocando. É outra vida. Ah, eu tô adorando porque é colorido, né? A gente antes não tinha muita colorida nas lojas de móveis, assim. Então, vindo a Tidelli pra cá, eu acho que isso conseguiu, os clientes estão conseguindo, aderindo a essa ideia. Sem contar a qualidade e o design, né? Ah, sim, é lindo, né? Eu sou apaixonada. Olha só, nós estamos aqui com a Loli, que também está participando hoje aqui como convidada, né? Mas ela já é da casa. Tudo bem? Tudo bom, Val? Tudo, e você? Sempre bom te ver por aqui. Bom esses eventos aqui que a Cláudia inventa. E hoje, no sábado de manhã, adorei porque está uma coisa tranquila, um dia agradável, as pessoas super à vontade. Eu gostei dessa mistura. Como é que é isso? Muito ar praiano, né? Bem estilo Tidelli, uma coisa muito gostosa. E eu achei super bom, eu acho que essas parcerias de co-brand, né, que fazem marca com marca, sempre é muito positivo. Trazem diferentes públicos, né, que conhecem uma marca e outra, isso é incrível, acho que é o que está caminhando, né, na área de comunicação, isso. E assim, a Trussard é uma marca que tem muita conexão com a Tidelli, eu amei isso, né, a coleção nova, tudo a ver com o estilo da Tidelli. O Fábio, que nos explica, que é VM da Trussard, incrível como explicou os detalhes da marca. Isso enriquece, né? Eu vi que é todas as mulheres, não achei que ia chamar atenção dessa maneira, mas todas estavam assim, focada nele, prestando atenção. Acho que ninguém sabe arrumar cama, né? Cheguei a essa conclusão. Nem eu! Não aquela cama, né? É que parece tão simples, né? Ele falou assim, entenderam? Eu falei, entender é fácil, agora fazer... Enfim... Mas é muito bacana e eu acho que vale muito a pena esses eventos assim, com marcas
maravilhosas como o Trussart e Tidelli. Muito bem, você é nosso convidado especial para vir conferir as últimas novidades, porque tem muita coisa bonita e interessante aqui que a Cláudia e o Fernando compraram para você levar de pronta entrega. Não, essa marca Tidelli é única. Gente, é incrível, né? Cada dia nos surpreende mais, cada dia mais bonita, mais estilosa. As coisas que eles estão criando é incrível, incrível, único. Olha só, nós estamos aqui com a Thaís, que também é arquiteta e veio prestigiar essa manhã aqui na Tidelli. Tudo bem? Tudo bem, você? Me fala um pouquinho como é os produtos da Tidelli para você. Ah, eu sou apaixonada. É uma linha que, além da grande durabilidade que oferece por conta do material, a leveza, está sempre inovando, trazendo tendências e sempre à frente, né? Sempre antecipando as tendências. O design é uma coisa que eu imagino profissional de arquitetura adora design. E aqui tem peças assinadas por grandes nomes da arquitetura também, né? Ah, é uma loucura, né? Eu sempre falo, ainda bem que eu trabalho com isso, porque eu não conseguiria colocar tudo na minha casa. Aí você fica feliz colocando uma poltrona, um ambiente na casa de um e do outro. É, ou a gente tem uma metragem de obra ali imensa, né? Infinita, ou vai sempre trocando. E aí você vai se realizando. Ah, eu adoro. Eu entro na loja, já brilho os olhos, aí eu já encanto o cliente também, né? Os olhos brilhando. Sim. E o que você achou dessa parceria aqui, desse evento hoje? Ah, é super bacana. Eu acho que cada vez mais a gente trabalha com parcerias, né? Porque o projeto de design de interiores, ele é um conjunto de vários produtos. E quando a gente já consegue ver tudo isso junto, essas dicas, né, para montar um ambiente também, para ambientar, para fazer as nossas fotos de portfólio, eu acho que isso é muito bacana. Olha só, nós estamos aqui com a Bebel, que também veio prestigiar essa manhã aqui na Tidelli. Tudo bem? Tudo bem, bom dia. Bebel, me diz uma coisa, aprendeu a dobrar lençol? Ah, vamos ver, vou chegar em casa, vou fazer um teste, né? Mas foi ótima a explicação. O que você achou dos produtos da Trussard que foram expostos aqui dessa palestra? Lindos, né? Assim, sempre tendência e a gente fica feliz que possa estar recebendo essas marcas tão reconhecidas aí no Brasil todo. E é uma maneira de encontrar os amigos, descontraída, de uma outra maneira, não é? É, a nossa turminha é forte, uma acompanha a outra, estamos sempre prestigiando aí o trabalho que cada uma faz. E me fala uma coisa, produtos da Tidelli, o que você achou dessa linha balneário, digamos assim? Ah, é tudo de bom, né? Combina com tudo aqui, Foz do Iguaçu é quente, então sempre tem uma varanda ou uma piscina para colocar algum item, né? Não precisa comprar uma coleção inteira, mas dá para ter alguma peça ou outra. Mas são produtos incríveis, né? Porque eu estava olhando a Painho, tinha uma Painho gelo aqui alguns dias atrás, uma linha assim. Agora essas marrons, eu nunca imaginei uma cor dessa. E eu vi e fiquei encantado, que coisa bonita. Sim, lindos. É uma fibra, né? E gostosa de sentar, porque às vezes a fibra você fica meio, ai, vai ficar marcado e tal. Mas não, super... Você curte design? Curto, muito. Quando combina com produtos naturais como esse, melhor ainda. Melhor ainda, né? Produto natural, essas cores da natureza, top. Música.